Assim, a vida é assim. Zarasca. Dormir mal. Nasci a trabalhar no mar. Cresci a trabalhar no mar. É trabalho, pesca e escola. Eu pensei, uma altura que eu precisava de emprego, eu fui me inscrever na formação, na escola nata. Fui aprender já a trabalhar com as máquinas. Eu sou maquinista. Tenho que preparar a máquina. E preciso de alguma coisa de 10 a 15 minutos. São 3 máquinas que tenho que preparar. Está difícil. Desde 1983 que eu uso o ferrobote. O que devem pensar é fazer a ponte, o mais urgente. Ficaria para o turismo o ferrobote. Ah, é um meio de transporte, né? É um meio que eu tenho para ir à escola, sei lá. Facilita as coisas. Se não tivesse ferrobote, eu não tinha como vir para esse lado. Com o resto do país, até Ponta do Ouro, toda a gente tem que passar daqui. Se eles darem aquela volta lá, de via Boane, é uma boa distância. Thank you.
Chega de acreditar em mentiras transformadas em verdades e ficar a assistir as festivais de contraste. Usa os braços que cruzaste e as pernas que dobraste. Ficas aí sentado, estás à espera de milagres. Eu quero que te largues e caminhes como líder, sejas de centro, norte ou sul de Moçambique. Aprenda com o Fidel que o inimigo está lá fora. Quero o teu gasto, a energia de caóra e colabora com os traidores que apitam cá dentro. Filham cá dentro, mas dizem que não há nada aqui dentro. A vida cá dentro é um caos e todos apontam a culpa. Os abicantes, uma guerra sempre com desculpa. Eu peço desculpa, mas essa atitude é ridícula. Em vez de um ponto na situação, vocês põem uma vírgula. E se alguém nos deve algo, vamos buscá-lo nós próprios. As molas que pedimos só nos deixam mais pobres. Veja, nada de borda deste mundo capitalista. Eles dão-te as molas, mas querem o nome deles na lista, no topo da lista. Os patrões que mandam em nós, os mesmos que no passado mandaram nos nossos avós. Não, diga não à exploração, cuidado com a informação. A bem de colonização, a prédio que é a revolução. Começa quando a nossa gente souber dizer não. Não. Tráfico de passageiros, Maputo, Catembe, Maputo, surgiu na década de 60. Por iniciativa de alguns operadores privados. Em 1970, o governo colonial lança um concurso público para a exploração da travessia no Porto Catembe. Então, nesse contexto, quem ganha o concurso é a empresa fluvial. E torna-se concessionário com os caminhos de ferro de Moçambique, porque quem construiu aquelas pontes são os caminhos de ferro. Logicamente, nessa altura, falar dos caminhos de ferro era falar do Estado. Minha mãe, mostra a minha roupa. Vai, filho, não vai fazer nada. O Bagamoyo, o Bahia, que se chamava Espírito Santo Bagamoyo, foram construídos em Moçambique nos anos 70. Tem uma coisa interessante nisso tudo, é que hoje, passados 40 anos, com o nível de desemprego que a gente tem em Moçambique, a gente manda construir barcos com milhões de dólares fora. A atividade lucrativa da empresa nunca foram os ferryboats. Esta foi sempre uma atividade complementar, uma atividade social. Devia ser construído esses dois barcos, porque eu entrei aqui na capitania com 18 anos de idade, tenho 43 anos de serviço, mas em diversos setores. Vi tantas transformações aqui no mar, já vi, porque antes dos ferryboats só havia barcos a motor. É que não havia muita gente que sabia onde
aqui nesta outra margem havia vida. Ingressei nesta empresa em 1974. O meu pai foi marítimo, o meu bisavô foi marítimo, o meu avô foi marítimo e eu também sou marítimo. O trabalho de mestrança é muito variado. Não é todos os dias que é bom petisco. Às vezes apanha mau tempo. Bom, desde que eu estive aqui há 4 anos, nunca tivemos acidente. Só foi um dia que entrou uma senhora ali, mas só tentamos socorrer logo com a mão. Aqui é a cama do marinheiro que fica na proa. Aqui é a cama do maquinista. Aqui é o dormitório, a cama do marinheiro que fica lá na popa. O navio não era docado devidamente. Às vezes tínhamos que pedir mesmo os donos dos carros, as baterias para fazer pegar o barco. Ah, o famba de ser sam bueg, ele já sam arremos. Famba no famba, tá no cabo, e aí a mabote, mamãe, não vou na cama, mas que se que lá. Bah, minha lá é a guentanhar, uma gasolina, a maculinha é o teca, nunca canta o caro ou ninguém. A psicasa tilha com saco, pai, e acho linguin, e não vou tirar, era meu problema. E bicha de canego. Se você se bater a cara lá, capô lhe a cara lhe a, na moça vai ser bote, já o peta na matina para cansar a moçada era um problema, ali também o Neptune, lá dentro só entrava um de branco, o preto vai para cima atrás. Como o Lubanga fuma tudo em pilhete, a vinha mas quando vai o psica, bem boa se jumba sabo. Portugal. Caiu aqui. Vinha com este barco do Neptune. Bateu esta ponte. Esta ponte estava podre, assim como está a ver. Pisou aqui, esta aqui foi para baixo. E eu fui com ele. Chega de acreditar em mentiras transformadas em verdades e ficar a assistir as festival do contraste. Usa os braços que cruzaste e as pernas que dobraste. Ficas aí sentado, estás à espera de milagres. Eu quero que te largues e caminhes como líder. Sejas do centro, norte ou sul da Moçambique. Aprenda com o Fidel que o inimigo está lá fora. Quero o teu gasto, a energia de caora e colabora com os traidores que apitam cá dentro. Filham cá dentro, mas dizem que não há nada aqui dentro. A vida cá dentro é um caos e todos apontam a culpa. Os habitantes, uma guerra sempre com desculpa. Eu peço...
Pelo menos em Cabo Amas, 71, 72. Isso foi nem matilho. Ambi com ambi no café rebote, de nana, ala calengamo minala. Quando rampa, soa cangilan, até a luanjala. Foi feito ali. Isso foi nem matilho. Sungula com foto. Não focava o ambiu a cama ferbote, se é possível. Porque a tinlela, a tive vuca. Ma família manga não. A minha fama, sangue só os mesmos. A minha fama, sim, chuen. Antenia bam drogo. Antenia bam drogo. Era. Encha o chinchano, matur. Como o mundo, magala a botin. O mundo se a duzenta, a caixinha. A baba sati, lava o tiela colum, a banga aquele. A qua aquela. Mínimo é capotirina. A wena wantsongwana wa ku hala a wu nga hakili lani ku tsikumela swivuka a kha nga vanhu luya kha nga vanhu luya hi kuzi kumela enkosini yo xiya swona onde xita xivelo ya ni zi talofu aquele velho está aqui, este também é tirar a contar os caros, lembra bem. De um sonho, porque mesmo quando eu trabalhava na pesca, eu andava com aqueles barcos que mudavam fora de bordo. Eu sempre ficava no leme, eles só me indicavam, pá, vai assim, vai assim. E fiz um exame prático, consegui obter a carta, e dali comecei a fazer estágio. Depois passei para o Bagamoi. Comecei já a trabalhar e como mestre até data hoje. Podia dizer que o que está em farta é barco de emergência. 0 horas você não vai ao hospital central porque adoeceu.
não vale a pena. Houve uma altura que nós tínhamos um barco a toda hora, um barco pequeno, em que qualquer pessoa chegava, alugava e ia para Catem. Parece 78 ou 79. Trabalhava ao mesmo tempo dois ferbos. Saía um aqui e ali, cruzava no meio, porque somos muitos da Catembe. Não chega. Precisamos de barcos, mais barcos. Ferribote é Bagamoyo, é base do treino na Tanzânia. Quem deu este nome é o próprio povo moçambicano, organizado unido. Eu desci Moçambique para Tanzânia, para vir libertar o país e o povo. Libertamos. Nós é que transportávamos abastecimento para Salamanga e Bela Vista, através subindo o rio Maputo. Nós tínhamos um barco que se chamava Marapuelo, e é esse barco que subia o rio, e muitas vezes fomos atacados, no rio mesmo. O ferribote estava ali mesmo, na ponte da Catembe, e foram lançados bazucas para ali, para a ponte. Mas, felizmente, não foi atingido. Chega de acreditar em mentiras transformadas em verdades e ficar a assistir as festival do contraste. Usa os braços que cruzaste e as pernas que dobraste. Ficas aí sentado, estás à espera tendo lagos. Eu quero que te largues e caminhes como líder, sejas de centro, norte ou sul da Moçambique. Aprenda com o Fidel que o inimigo está lá fora. Quero que eu gaste a energia de caórico. É, a família o agulho a canhimpe. Acho que não é nada porque em camalu fuga caone em camalu va tuara caone o famba um gajo que tanga na chomo angelen em cá temba na ne vamos com a mano macuam alá cola alá nas canine vamos ganhar na vai ter a cola aí um pouco nas deixar me show tata somente na cá vamos jogar vezes bati ele lá vamos com manga mão. Ah, logo da de pele, mas 15 horas. Ah, botado até cavalo, dava chimega da cola. Ah, até cavalo. Se casa tiro, por exemplo, de ar, no ar, no ar, limpo. Costume. Costume, se deixa ele com o meu mané. Também é com o meu. Para salvar. Thank you.
teve que cumprir serviço militar obrigatório. Sou desmobilizado, volto na empresa e fui transferido para a Porto. Fiquei ali uma coisa de 2 anos, fui transferido já para a bilheteira. A Transmarítima, por já, está com 3 barcos. Tínhamos ainda mais, afinal de contas, tantas embarcações. Começaram a desaparecer um por um. Dentro da República de Moçambique. Esperamos que haja uma ponte que ligue a cidade de Maputo a Katembe. Tudo na Katembe vive Maputo. O Pacomoio, para mim, seria ser uma necessidade básica. Já rasgaram lá. É, vai buscar. Vai buscar lá. A obrigação de mandar para caramba. Deu, Bené. Nós éramos miúdos e fomos a almoçar, já não recordo bem, mas uma pensão aqui no lado da Catemba. Tenho a recordação vívida que atravessei nesse barco. Isso devia ser cerca de 73, talvez 73, 74, um ou 2 anos antes da independência. Estou realmente, tem que atravessar todos os dias. Mas fazer o quê? Casa de alguém, casa de alguém. Porque é difícil, sem o barco não há como atravessar. Este barco posso vir a dizer que salvou a senhora antes da minha era. Sem um barco nem atravessar. Kungalukungake kujia kuhamba kwa ponte. Basi chaya, swachaiwa leswaku sukusu dentro breve swikona, mas ina ku hlaya swaku swa swita va swa hweti muni lembe muni. A swi tiveki swaku swi ta endliwa hi lembe muni, mas swona leswo swi kona ku va kona. Swi kona. Se ku swiyini ja kutani hi kokaka. Lava tlanga swivone vatukulu va hina, vana va lava va vana va hina. Ni ta ni swi nyoxisa phela loko no swi vona ni nga tsaka. Mara hi ku sacha swi tumbuluka leswi na kona tixana na mineheko. Mara yo vo swi tumbuluka ni kona era purere. Hi khanela hi ku hanya loko a kona. Ni ku byela swaku nambi mundzuku hi to famba hi minenge njhe tlulo ya hala.
prepararemos. Temos que fazer a limpeza toda, o barco ficar limpo. Amanhã de manhã, os passageiros entrar para o barco limpo. Thank you.